Acho que estou a ficar nervosa. Vamos lá. Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo, mais um treino e mais um desafio. Eu já estou a começar a ficar com medo. É assim, hoje é o meu treino de glúteos, eu só fiz aquecimento e decidi fazer primeiro exercício o desafio das passadas. Por isso, o desafio vai ser muito simples, é só fazer o máximo número de repetições seguidas sem descanso. Por isso, porquê passadas? Passadas é ou lunges, é um exercício ótimo para trabalhar os glúteos. Sim, ele trabalha muito os glúteos, logicamente que é um exercício complexo, ou seja, completo. Ele trabalha a coxa inteira, sim, mas se tu dás aquele toque na ativação do glúteo, tu vais sentir o glúteo mesmo a queimar. E se fizeres aquela passada mais esticada, mais larga, o glúteo trabalha muito mesmo. Por isso, eu decidi fazer este desafio hoje. Vou começar com uma barra de 20 kg. Vou fazer o máximo que conseguir com barra de 20 kg. Quando não aguentar mais, aí vou tirar a barra e vou fazer o meu melhor só com o peso do corpo. E acho que é só isso. Vamos começar, vamos ver o que é que vai dar. Vamos? Ah, vamos! Ai, não sei se estou pronta, não. Vamos lá. E o desafio começa. Como é que eu estou? Eu estou bem? Tem que estar bem, né? Agora, um, dois, três, quatro, cinco. Vão mais abaixo, está bem? Quase estou quase com o joelho no chão. Seis, sete, oito, nove. 10. Vou girar, tá bem? 1, 2, 3, bora! 4, dança pra mim! 5, 6, 7, 8, 9, 8, 10. Então 20. 20, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 50, ela não estava à espera. 1, 2, 3, 4, 5, bora, 6, 7, 8. 9, 60, tá, começar a queimar. 1, 2, 3, 4,
começar a falhar. 3, 4, 5, 6, 7, bora. 8, 9, 10, 90. Será que não tem bem? 9, 10, acho que eu fiz 100, mas como eu sei contar, vou fazer mais 10, só para confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, bora, 7, 6, desculpa. Gente, eu penso que isto tem 110, mas não tem nada a fazer mais. Ai, minha perna está aqui. Vai, 1, 2, 3, vou fazer agora o contrário. Minha perna está aqui. 1, 2, 3. Eu conto em casa. 3, 4.
6. Sete, isto não está fácil, gente. 8. 9. 10. Deixa eu ver o meu pão do mundo. Eu não sei quantos que eu fiz, sinceramente. Vocês já sabem quando eu faço desafios e eu nunca conto certo. Porque na hora do foco eu estou mais concentrada em fazer bem feito. E concentrada em fazer mais em vez de estar a contar. Por isso eu sempre prefiro fazer mais do que fazer menos. Porquê? Porque é para preguiça para deixar em casa. Por isso, se estás na dúvida quando faz desafio, se estás na dúvida, repete e faz mais. Agora falando a sério. Gente, este desafio é muito mais puxado do que fazer agachamentos, na minha opinião. Como vocês acabaram de ver, eu fiz com um passo bem largo e isso ativa muito o glúteo. Eu estou a sentir aqui um inchaço, parece que já fiz um treino de 2 horas de glúteo, mas bem forte o treino. Isto é só um primeiro exercício, como vocês acabaram de ver, foi com pouco peso, vamos dizer assim, mas vale a pena vocês experimentarem. Não te desanimas, não consegues fazer muitas repetições, importante é tu fazeres o teu melhor, isso que é muito importante. Mesmo que tu faças 20 repetições, mas estás o teu melhor, tu sabes que dás o teu melhor, é o ideal. Próxima vez já consegues fazer mais. Sempre dá o teu melhor. Não te esqueças que eu treino há muitos anos, por isso não tens de ficar desanimada por não consegues fazer as mesmas repetições que eu. Porque eu já estou muito preparada para... Eu tenho muita resistência muscular e como já disse, eu treino muitos anos, então isso... logicamente sim, custa-me treinar, mas eu aguento. Também está aqui dentro na cabeça, mas eu aguento. É isso que eu digo, se tu estás iniciante, estás a começar agora em casa, não desanimes, faz o teu melhor, faz bem feitinho, está bem? Se não souberes como fazer, eu tenho um vídeo que vou deixar na descrição, um vídeo que eu explico como fazer lunges, como fazer as passadas, para tu veres como se faz, para tu fazeres bem certinho e direitinho também, é muito importante, as costas direitas, o joelho não passa a linha do pé, etc, etc, mas eu vou deixar o link do vídeo para tu poderes ver com mais calma como deves fazer de maneira correta. Aqui a questão é tu fazeres repetições bem feitas, está bem? Por isso, tu fizeres 20 bem feitas, estás de parabéns, fizeste o teu melhor e de maneira bem feita, é o mais importante, está bem? Por isso, eu desafio-te a fazer este desafio. Por favor, diz-me nos comentários como correu, quantas repetições fizeste, com qual peso e espero que tenhas gostado deste vídeo. Se tu conseguires fazer, acho que é só isso, espero que tenhas gostado deste vídeo, não fazer mais nada. Eu agora vou continuar o meu treino e sim, como já disse, na minha opinião, fazer passadas ou lunges é mais difícil do que fazer agachamentos. Vais-me perguntar porquê? Não, não é verdade. É verdade.
a maneira de ver isso é muito simples. Tu vês as pessoas conseguirem fazer agachamentos com 100 kg. Eu também faço com 100 kg, né? Mas a maioria das pessoas não fazem passadas com 100 kg. Porquê? Porque além de nós precisarmos de fazer força para podermos, vamos dizer assim, agachar e levantar o peso do nosso corpo e mais o peso das nossas costas, nós também precisamos manter muito mais equilíbrio. Porque quando nós estamos a fazer agachamento, nossos dois pés estão alinhados, nós temos um suporte, um apoio melhor e temos mais conforto em fazer o suporte maior, vamos dizer assim. Mas enquanto tu fazes passadas, tu tens um pé à frente, um pé atrás, ou seja, tu tens que fazer muito mais esforço para equilibrar o teu corpo ao mesmo tempo fazendo a força de agachando e levantando. Daí eu digo-te que fazer passadas sim é mais difícil, é um exercício que todos devem fazer, digo-te já. Mesmo treinando em casa tu podes fazer como eu acabei de mostrar, por isso sem desculpas, todos vocês devem fazer passadas assim como devem fazer agachamentos. São dois exercícios fundamentais que vocês não podem evitar de fazer. Vocês querem ter um corpo trabalhado, serem fortes no todo o vosso corpo em geral e ter aquele equilíbrio do corpo, core forte, vocês têm que fazer isso, têm que fazer esse exercício. Começa com calma, com pouco peso, vais melhorando, vais sentindo mais confiança, sempre bem feito, fazes poucas repetições, mas bem feito e tu consegues. Eu acho que é só isso, vou continuar o meu treino, porque é o primeiro exercício, né? Espero que vocês tenham gostado deste desafio, eu estou completamente arrebentada. Espero que vocês tenham gostado deste desafio, beijinhos grandes e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Por favor, diz-me quantas tu fizeste, hein? E como correu, por favor. Promete? Bom treino. Bom desafio. Vamos lá.